Notícia que eu vi aqui no portal T5, um Twitter, né, que foi publicado pelo presidente da República, Jair Bolsonaro, que afeta aqui a Paraíba, uma notícia referente ao nosso estado, que é o anúncio dele de leiloar 12 aeroportos, entre eles o daqui de João Pessoa, no caso Bahia, Santa Rita, já que ele fica na região metropolitana de João Pessoa, e também o aeroporto de Campina Grande. É, segundo o presidente, né, para esse leilão, o valor mínimo será de 171 milhões. E ainda segundo o texto do presidente, são mais de 3,5 bilhões em investimentos nos terminais. Portanto, essa publicação feita nas redes sociais pelo presidente Jair Bolsonaro, que chega aqui à Paraíba, nessa questão do leilão dos aeroportos da região metropolitana de João Pessoa e também de Campina Grande. E agora, bora dar uma olhadinha no trânsito.